Por que se eu fosse escolher entre beber uma cachaça clandestina e uma cachaça industrial, eu preferiria a industrial? Olha só, a cachaça industrial, ela tem características sensoriais negativas, mas pelo processo que ela é feita e pela que é o sistema de coluna, a gente sabe que é feita numa velocidade muito grande. Ela tem um padrão e esse padrão não muda, independente se eu goste ou não, ela tem esse padrão. E esse padrão garante que ela passa na análise e tudo, apesar de que alguns componentes secundários, por não cortar a cabeça e a cauda, eles vão aparecer nessa cachaça industrial, só que em pequenas quantidades, porque tudo na cachaça industrial é em pequena quantidade. Agora, com relação à cachaça clandestina, principalmente a que a gente chama de bica corrida, o que é uma cachaça bica corrida? É uma cachaça onde se mistura cabeça, coração e cauda. Essa cachaça, eu não sei de onde veio. Eu não sei quem fez, eu não sei da responsabilidade da pessoa que está envolvida na produção dessa cachaça. Então, é claro que tem produtores de cachaça clandestina que fazem uma excelente cachaça. Só que eu não vou pagar para ver. Por quê? Porque há a possibilidade de ter metanol, que é um produto que pode chegar até a matar uma pessoa. Há a possibilidade de ter muita quantidade de cauda que dá ressaca. Há a possibilidade de uma série de contaminantes que, pela falta de higiene, pela falta de cuidado com o corte da cabeça e da cauda, pela falta de conhecimento mesmo do produtor, né? Que às vezes não investe em melhorar a qualidade do produto dele, isso acaba gerando um produto que é mais arriscado para a saúde humana. O que eu quero chegar em termos de conclusão é que é o seguinte: o ideal mesmo é a cachaça legalizada, é a cachaça onde o produtor tem todo o cuidado para ficar dentro dos parâmetros, aonde você tem um controle do Ministério da Agricultura e aonde aquele produtor tem que investir, realmente tem que investir. A gente sabe que é produtor, a gente sabe que precisa investir constantemente na melhoria do processo e na manutenção dos parâmetros e dos controles que a gente faz. Então, e isso também a cachaça industrial faz, coisa que o clandestino não tem esse compromisso, e muitos desses clandestinos, na realidade, não se preocupam em entregar um produto que de qualidade. Eles se preocupam em fazer sapecar o produto no mercado aí com baixa qualidade. Além de tudo, ainda existe um tal de caminhão de álcool que mistura cabeça e cauda junto com o álcool e faz um produto péssima qualidade e sai vendendo aí. Então, cada dia a distância entre o mercado legalizado e o mercado clandestino está maior. Tem surgido a fiscalização, tem se fechado alambiques. Isso aí acredito que ainda vai intensificar mais ainda, mas a cachaça, ela tem evoluído sensorialmente e precisa seguir esse processo de melhoria contínua do setor, porque a clandestinidade, na minha visão, ela acaba atrapalhando, porque a pessoa bebe uma cachaça da roça, passa mal, não gosta do resultado e fala assim: ah, eu não bebo mais cachaça porque eu tomei uma cachaça da roça que me fez mal. Mas que cachaça que você tomou? Ah, da roça, estava lá no rótulo, lá, cachaça da roça.
rótulo, não, cardápio, isso não existe mais, isso está errado, né? O certo é a pessoa consumir uma marca de cachaça com o devido mapa e com a devida responsabilidade técnica, que por trás de todo mapa tem um responsável técnico. Então é isso, um grande abraço para vocês.